Fique agora com Bom Dia Rural, o programa de quem planta e produz. Oferecimento. Vem junto torcer. Somos a Cressol. Bom dia! Estamos chegando com mais uma edição do Bom Dia Rural, o programa de quem planta e produz, te trazendo todas as novidades do mundo do agro. Acompanhe comigo os destaques de hoje. Mais de 400 pessoas desafiaram os limites e participaram da caminhada de aventura em Itapejara do Oeste. Primeiro Agro Show em Dois Vizinhos apresenta novidades tecnológicas para o setor agrícola. Vacinação contra a febre aftosa é prorrogada em vários estados. Tem também consultoria Scott e agroeconomia com o tema Energias Alternativas. O Bom Dia Rural de hoje está no ar. Começamos o nosso programa com Scott Consultoria. Olá a todos que nos acompanham, eu sou Pedro Gonçalves, engenheiro agrônomo e analista de mercado aqui da Scott Consultoria, trazendo para vocês aí um pouco do que está acontecendo no mercado do boi gordo e qual que é a expectativa, né, para o curto prazo, para essa próxima semana. E a gente viu aí um cenário, depois das instabilidades do último mês, da última quinzena, nós estamos aí com um cenário de preços firmes, onde a semana passada praticamente de estabilidade, essa semana começou com estabilidade nos preços e agora a gente vem chegando com a arroba do boi gordo em São Paulo em uma alta, né? Ontem uma alta de R$ 5,00 por arroba e hoje um cenário de estabilidade. Sim, aí a arroba do boi gordo ficando em R$ 280,00 por arroba e os bovinos aí destinados à exportação, cotação seguindo aí em R$ 285,00 por arroba. O ágio um pouco menor do que a gente estava acostumado, né, no começo do ano, que vinha um ágio de R$ 30,00 por arroba, mas a tendência é um estreitamento agora para esse final de ano por causa das pressões aí do mercado chinês, né, que pressiona bastante em relação ao preço pago pela tonelada de carne exportada. Bom, pessoal, para essa próxima semana, o cenário deve seguir dessa mesma forma, com preços bastante firmes, ainda nessa pegada aí dos R$ 280,00, talvez algum ganho, muito por causa da falta de oferta de bovinos terminados. A gente já está num período de transição aí, esse período um pouco mais, menos ofertado, né, para o mercado pecuário. Isso traz um ganho na arroba do boi gordo, nas principais praças pecuárias. A gente vê o Mato Grosso tendo uma recuperação nessas últimas semanas, para as pecuárias de São Paulo aí com alguns ganhos significativos. Então, tendência para as próximas semanas é seguir nesse cenário de estabilidade, até um pouco de alta aí, cenário de preços firmes para o pecuarista. O que eu tinha para trazer hoje era isso. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima. À vista da Caroba, a família Zanelato começou uma produção de sorgo vassoura. A atividade está em fase experimental. A ideia é produzir palha, matéria-prima para a fabricação de vassoura de palha artesanal. A lavoura implantada tem 2 mil metros quadrados. O casal Altamir e Simone pretende integrar a cultura como uma alternativa de produção na propriedade, além da criação do bicho da seda e da bovinocultura de leite. Começar uma terceira atividade, né? Para agregar a renda, né? A gente tem um pedaço de terra ocioso ali, para plantio de grãos, né? Pouco. Então a gente tentou assim procurar uma terceira atividade que a gente conseguisse conciliar com as duas que a gente já tem, né? O bichinho da seda toma um tanto de tempo, né? Então a gente procurou uma atividade que desse para conciliar. A gente plantou em torno de 2 mil metros, né? Para fazer um experimento. Ela está agora por volta aí de 1,80 m, né? De altura. Ela sofreu um pouquinho no começo porque estava um pouco seco, né? Agora que o tempo alinhou, ela está desenvolvendo bem. Tá satisfatório por enquanto. A gente entende que na pequena propriedade a diversificação é o caminho, né? Meu pai sempre falava que você não pode colocar todos os ovos no mesmo cesto, porque se o cesto cai, tu perde tudo, né? Então a gente está procurando aí, no caso, atividades para uma que complemente a outra, né?
para a gente não ter esse tempo ocioso, ocupar o nosso tempo e gerar mais uma renda para a família. Além da família Zanelato, mais dois agricultores iniciaram a produção experimental de sorgo vassoura. A atividade está sendo apoiada pela Secretaria de Agricultura de Bela Vista da Caroba, que tem incentivado novas alternativas de produção no município. Então, o objetivo da Secretaria de Agricultura e da administração é buscar novas empresas para trazer para o município. Mas para empresas novas virem para o município, nós temos que ter matéria-prima. Então, a gente fez uma conversa com uma empresa interessada em se instalar no município. Conversamos com alguns agricultores, inclusive o seu Zanelato, aqui na propriedade, para fazer alguns experimentos na cultura da vassoura. Que essa cultura da vassoura vai ser colhida a palha, que vai servir de matéria-prima para essa empresa processar a vassoura de palha, que é uma vassoura tradicional já bem antiga, né? E que muitas famílias preferem essa vassoura para estar fazendo as atividades na casa. Então a Secretaria de Agricultura está fazendo essa parceria com a empresa, com os agricultores, estamos orientando, ajudando na assistência técnica e vamos dar o suporte necessário para que os agricultores produzem, tenham uma renda a mais na propriedade e venham a se fixar na propriedade, principalmente a pequena propriedade onde tem pouca terra e precisa gerar quanto mais renda melhor, tanto para o agricultor, tanto para o município, que o município também é pequeno, tem pouca indústria, mas precisa produzir bastante. Os produtores interessados em investir nesta atividade podem entrar em contato com a Secretaria de Agricultura de Bela Vista da Caroba. Sim, nós estamos procurando novos agricultores que querem entrar na atividade da produção da vassoura, né, que querem fazer um investimento na propriedade, um investimento baixo. Nós temos a empresa que também faz o acompanhamento, orientação, e a gente quer expandir para que tenhamos um número grande de produtores aqui em Bela Vista e Caroba, no município, e que todo mundo cresce junto, né? A rentabilidade da vassoura, da produção, é a produção exclusivamente da palha, a colheita da palha dela. Então ela chega a produzir em torno de 3.200 quilos de palha por alqueire, né? Isso chega a somar de 50 mil reais a 80 mil reais por alqueire de produção. Então ele é como uma cultura normal, como o milho, né, o ciclo de plantio, mas a rentabilidade é bem maior. A mão de obra você vai colhendo ela conforme ela vai maturando, né, colhendo, fazendo a secagem, armazenando no galpão, e assim quando tiver toda a safra completa, a empresa vem na propriedade e busca essa matéria-prima para levar para a empresa para processar. Essa atividade é uma atividade que cabe bem em pequena propriedade, pois ela ocupa um espaço pequeno também de área, e dá uma produção alta de matéria-prima para a indústria. Então compensa, como outras atividades também, pegando o exemplo aqui da propriedade do seu Zanelato, ele já trabalha com o bicho da seda, né? Em pequena propriedade dá uma rentabilidade boa, e também a questão do leite. Então são as atividades assim, que o pequeno agricultor tem que buscar, como na olericultura, na fruticultura, para as pequenas propriedades sobreviver hoje na agricultura. Vamos falar de febre aftosa e quem traz os detalhes para a gente é o Darcy Almeida. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento prorrogou a segunda etapa da campanha de vacinação contra a febre aftosa em 17 unidades da Federação. O novo prazo será até 17 de dezembro, podendo a declaração da vacinação pelo produtor ser realizada até o dia 24 de dezembro. Ao todo, espera-se vacinar cerca de 161 milhões de animais. O Paraná é um dos estados livres de aftosa. A ampliação do prazo foi definida para evitar transtornos ao produtor e evitar prejuízos à cobertura vacinal, é o que explica o diretor do Departamento de Saúde Animal, Geraldo Moraes. A vacinação ocorre em animais de até 24 meses em 10 estados: Alagoas, Amazonas, Ceará, Maranhão, Pará, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Roraima e também Rondônia. Já os estados da Bahia, Espírito Santo, Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Rio de Janeiro, Sergipe, São Paulo, Tocantins e no Distrito Federal, a vacinação é para bovinos e bubalinos de todas as idades. Além da vacinação, os produtores devem fazer a comprovação junto ao órgão de defesa sanitária animal de seu estado. A declaração da vacina
pode ser entregue de forma online ou, quando não for possível, presencialmente nos postos designados pelo Serviço Veterinário Estadual nos prazos estipulados. Fique agora com mais um destaque do Bom Dia Rural. Dia de superar os limites e viver novas experiências. Mais de 400 pessoas participaram da Caminhada de Aventura. A terceira edição do evento aconteceu na área rural do município de Tapejara do Oeste, no recanto Beira Rio. O percurso de 15 quilômetros contou com vários desafios em todo o trajeto. Mas superou demais as nossas expectativas, tanto é que faltou água e fruta no meio do caminho, né? A gente, por mais que a gente tenha feito uma logística, né, para 300 pessoas, a gente passou de 450 pessoas participando nessa nossa caminhada de hoje. Trajeto de basicamente 15 quilômetros, né, são 16 provas que nós temos ao longo do caminho até chegar aqui no recanto Beira-Rio, onde tem as principais provas. Mas a expectativa foi fantástica, né? Graças ao nosso bom Deus, a gente conseguiu superar muito além daquilo que a gente esperava. Os grandes atrativos é a diferenciação da nossa caminhada. Existem os caminhantes, que fazem apenas uma caminhada curta ou longa, né? Existem os corredores, né? E existem as pessoas que trabalham de bike, existem os caras que fazem competição. O nosso grande diferencial é que a gente não corre, né? É só uma caminhada, e eu coloco obstáculos no meio do trajeto para que as pessoas utilizem isso como um desbloqueio emocional. Ou seja, que no dia a dia delas, quando elas enfrentem algum obstáculo na sua vida, elas consigam ultrapassá-los, eles, assim como eles fizeram na nossa caminhada. Superando pedra, mato, barro, açude, superando seus medos, suas emoções e seus bloqueios. Uma competição com você mesmo, com os seus bloqueios emocionais, né? Ah, eu tenho medo de água. Você vai para a água conosco ali, da maior segurança possível, para que você quebre esse paradigma e volte a usufruir de uma natação, de uma hidroginástica para a praia, para a piscina e assim por diante. A Caminhada de Aventura é uma iniciativa do Complexo QW que surgiu para estimular a prática esportiva ao ar livre, valorizando a natureza. A nossa caminhada, ela surgiu em 2018 com o objetivo de tirar os alunos dentro da academia para fazer um treinamento de condicionamento físico fora dela, usando praças, usando escadarias, a própria cidade em si, né? E de lá para cá a gente ganhou um corpo muito grande de fazer mais caminhadas com as pessoas. Muitas pessoas nos procuraram para que a gente fizesse novas etapas. O grande objetivo disso tudo nada mais é do que, primeiro, promover saúde através da caminhada orientada com profissionais de qualidade, né? Fomentar o turismo rural, que é o nosso turismo aqui no nosso município, né? Nós temos vários produtores com vários locais. Está aqui o Recanto Beira-Rio, que é um fantástico lugar. E principalmente é confraternizar, né? Confraternizar entre as pessoas que gostam de caminhada, né? A gente quer promover saúde com muita amizade, com muito respeito, com muito carinho, né? Com muito amor e com muita segurança. Os participantes literalmente mergulharam nas provas. Margarete já é veterana na Caminhada de Aventura. É o segundo ano participando das provas. Para mim é maravilhoso, eu sou muito aventureira, adoro aventura, é o segundo ano que estou participando, então é maravilhoso. Desafiador, é assim que tem que ser, caminhada de aventura. Em 2023 tem mais caminhada de aventura. A organização da próxima edição começa em janeiro. Estou aqui para convidar vocês para no ano que vem, a quarta edição da caminhada de aventura. Eu queria aqui deixar um agradecimento especial a todos os participantes da terceira caminhada de aventura. Beijo enorme no coração de vocês, gratidão a essas pessoas que estão ali atrás, que foram quem realmente fizeram tudo isso acontecer, e principalmente a nossa família, a família Cadáver. Dá um nó no peito, mas é de alegria, é de felicidade, porque tudo isso aconteceu, ninguém se machucou. E obrigado, família Cadáver, obrigado, família da Caminhada Cadáver. TV Sudoeste, muito obrigado, Bom Dia Rural, um grande abraço. Agroshow e energias alternativas são os temas do próximo bloco. Eu volto já. E a torcida se prepara.
prepara para mais um dia de jogo. Junto torcer. Somos a Cresol. Francisco Beltrão é uma cidade encantadora e em constante movimento. Melhor que seu notável crescimento e a sua excelente infraestrutura é a natureza de sua gente. Beltrão tem jeito de cidade grande, mas com qualidade de vida do interior, onde nossa gente pode sonhar e crescer. A Vitral Sul sente-se orgulhosa em fazer parte desse crescimento e poder contribuir para a evolução da cidade. Definitivamente, Beltrão é maior que qualquer desejo de deixar esse lugar. Francisco Beltrão, 70 anos. Orgulho do passado e foco no futuro. A equipe do Bom Dia Rural conferiu as novidades da agricultura no primeiro Agro Show em Dois Vizinhos. E um dos destaques foi uma colheitadeira de alta precisão. Novas tecnologias do setor agrícola ganharam destaque no Agro Show. A primeira edição da feira movimentou o parque de exposições de Dois Vizinhos. Máquinas robustas e implementos agrícolas modernos estiveram à disposição dos visitantes, que puderam conhecer de perto as inovações do mercado. A empresa Verdesul Máquinas Agrícolas trouxe as últimas tecnologias em máquinas para a exposição. Entre os destaques está a colheitadeira de grãos da John Deere S430, que promete mais precisão no seu desempenho. Olá, bom dia, tudo bem? Me chamo Cleves Nascimento, sou consultor de vendas aqui da Verdesul Máquinas Agrícolas, empresa essa que está fazendo esse presente aqui na Agro Show. Mais uma vez, estamos prestigiando com esse evento, que é maravilhoso. E fui convidado a falar um pouquinho sobre a nossa S430. Tá? Essa é uma máquina que ela vem já equipada com rotor. Tá? Ela tem a parte também de visibilidade da cabine muito boa, não tem pontos cegos, né? Onde você consegue ver perfeitamente o trabalho da plataforma trabalhando, fazendo a captação, né, do produto. Tá? É uma máquina hoje que é nosso ponto forte aqui na nossa região, né? Por ela ser uma máquina de pequeno porte, mas entrega uma qualidade imensa. Tá? A S430, então, como eu falei, ela é equipada com rotor, vem com a parte operacional dela muito simples, né? Nós temos aqui a parte do manche, tá? Onde você tem a parte de controle de descida, tá? E subida da plataforma, tá? A parte de angulação, tá? Do corte, parte de retrilha, ligação, liga também a parte de rotor, tá? A parte muito simples, que é a aceleração da máquina, que é feito, ó, manualmente por botões, certo? A parte de rotação, a parte que você tem aqui a PDU, tá? Onde você consegue fazer o ajuste, tá? Embaixo, entre rotor, calibração, velocidade de ventilação, limpeza de fluxo de massa, tá? E também ela te dá a parte de umidade do produto. Ou seja, hoje você consegue ter essa informação na tua máquina sem que você precise saber a parte de umidade do produto lá na cerealista. Também é opcional e é um produto muito bom a nossa parte de tecnologia que bem equipado nesta máquina, tá? Mais um detalhe também que é opcional, você tem ela com o monitor que vem acoplado aqui do lado, tá? E também com o nosso piloto John Deere, tá? É monitor, antena, e você tem a parte aí de entrega, né? Para você ter informações aonde ela te dá a parte de produção imediata, a parte de calibração também, tudo por touch, tá? É uma opção, é uma coisa, um produto que agrega muito bem para esse equipamento. E na semana que vem nós vamos te mostrar um trator que promete um plantio de alta precisão.
natural de Dois Vizinhos. Viemos aqui em 77 e trabalhamos aqui desde piazadas, casemos. E aí começou a surgir a dificuldade, né? Por causa do sistema, não tinha crédito, a situação meio difícil. Acabamos trabalhando, a maioria ainda trabalha empregado. E aonde que a gente tentou fazer um financiamento e tinha que ter comprovação de renda, a gente não conseguiu fazer naquela época. Eu trabalhei 8 anos, em 2002 resolvi voltar. E começamos na atividade, na verdade começamos com suínos, a primeira atividade minha, e foi uma dificuldade que na época estava ruim, né? Trabalhamos 2 anos aí, não conseguimos dar sequência. Aí partimos para a atividade de leite, e daí surgiu a Cresol. Essa parceria foi a necessidade que aqueles produtores que não tinham condições ao crédito conseguiram. E hoje a gente está na atividade na roça graças ao incentivo, essa parceria que tem, que veio aí, nós conseguimos estar na agricultura por causa da cooperativa de crédito. No início muito sofrido, porque a gente fraco, né? Financiava, começava com poucas vacas. Nós começamos lá embaixo, tirando leite à mão, com 4 vaquinhas. Quase nem tomava leite, na verdade, para encher um tarinho de leite, para entregar a cada 2 dias. Aí, a partir da necessidade de a propriedade ser pequena, nós tínhamos as vacas fechadas num lugar só, começou a dar muito barro. E a gente estava procurando alternativa naquela época e não sabia que existia esses baracão ainda naquela época. Aí a gente ouviu falar desse estado de compost bar, onde eu fui convidado para fazer uma visita em Chapecó, nos produtores lá. E fui lá, vi um baracão lá, aí fui em São José do Cedro, vimos mais 4 propriedades, onde levei minha esposa junto para descer lá. E a partir, a gente não fiz isso por bonito, fiz por uma necessidade, uma coisa que funcionasse, não coisa chique, mas funcional e que desse resultado. E hoje temos com todo o gado confinado, já faz 2 anos que está até as novilhas e vaca seca, fizemos mais outro baracão para... E a gente se sente assim, orgulhoso de estar nessa atividade, porque ficou fácil de trabalhar. Tudo o que a gente faz, faz para não para... para melhorar, mas para melhorar o serviço também, né? Para você também não estar precisando pegar funcionário, tocar com a família, né? Que hoje nós temos 58 vacas na ordenha e é só a família que está tocando. Que a Tamara já estava trabalhando empregada, ela voltou a trabalhar com nós porque a gente vê que está dando resultado, né? E acho que a maioria dos filhos, quando sai da propriedade, vão buscar incentivo, outras alternativas, é porque não tem rentabilidade, né? Às vezes falta apoio dos pais ou falta alguma oportunidade de trabalho, né? E a gente teve essa oportunidade do meu pai aqui na atividade na roça e teve essa parceria com o crédito, né? Que se consolidou isso, eu acho, né? Porque se você não tiver apoio, não tiver um incentivo, é difícil hoje, né? Eu acho que as duas partes têm que trabalhar junto, né? Se parceria tem que ser para dois, não é só para um, né? E quando isso funciona, eu acho que dá resultado. Para começar a atividade, a gente foi na Cresol pegar os primeiros recursos. Todos os empreendimentos que tem aqui teve a parte da Cresol. Dá para contar o que não foi financiado. Bastante coisa são financiadas e graças a Deus a gente financiou, sempre conseguiu pagar certinho, nunca precisou refinanciar nenhum financiamento. Ah, eu posso dar 10, né? Porque eu não fui procurar outra instituição financeira, né? Sempre fui bem atendido na cooperativa, né? A minha nota seria se fosse ter 11, mas vou dar 10, né? Porque 11 seria mais que 10, né? Graças a Deus as coisas vêm fluindo, dando certo e cada vez está dando mais certo. Parece que agora abriu os horizontes aí, a gente tentando fazer a coisa melhor, cada vez melhor, e isso está mostrando o resultado.
o crescimento do uso de energias alternativas pelos agricultores do Paraná. Esse é o assunto da análise de Luiz Carlos Baggio. Bom dia, Baggio. Bom dia a você que nos acompanha. Bom dia, Karina. A geração de energia no Paraná está passando por uma profunda transformação. Os painéis fotovoltaicos e os biodigestores nos últimos anos passaram a fazer parte da paisagem rural. O Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná, o IDR, estima em cerca de 15 mil as ligações com placas fotovoltaicas espalhadas pelo estado. Segundo a estimativa, atualmente, mais de 171 plantas estão em funcionamento ligadas ao biogás, especialmente nas regiões Oeste, Sudoeste, Noroeste e Campos Gerais. Aqui mesmo, no Sudoeste do Paraná, está em fase de implantação uma usina de biogás no município de Salgado Filho. O Programa Paraná Energia Renovável, o Renova Paraná, conduzido pelo IDR Paraná, Fomento Paraná e Governo do Estado, é uma das iniciativas para incentivar o investimento em energias renováveis. Criado em 2021, a proposta destinou, até outubro desse ano, cerca de 928 milhões de reais, beneficiando a quase 5 mil projetos de energia solar e 18 em biogás e biometano. Pelo Renova Paraná, o Estado assume 100% da taxa de juros nas linhas do Plano Safra. Projeções do setor são bastante otimistas e apontam que a energia fotovoltaica vai predominar no futuro a ponto de ser maior que a hidráulica nas próximas décadas. A energia elétrica é um dos insumos mais importantes hoje para o produtor rural e pesa bastante no custo de produção. Os produtores de aves, suínos, peixe e leite sabem bem disso. A Associação de Energia Solar, Associação Brasileira de Energia Solar, APSolar, informa que o Paraná cresceu menos que os outros estados nos últimos anos quando se trata de energia fotovoltaica. Uma desvantagem do estado é o valor do ICMS, 18% que é cobrado dos produtores a partir do quarto ano após o início da operação das placas solares. Em outros estados, não existe essa cobrança. O principal entrave para que haja mais projetos de energia fotovoltaica no Paraná é a taxa Selic, muito alta. Os recursos subsidiados pelo Plano Safra estão sendo insuficientes e muitos bancos dizem que não têm mais recursos. Isso dificulta, naturalmente, o trabalho do produtor paranaense, pois sem crédito a situação fica bem complicada, algo que certamente precisa ser revisto para que o produtor rural possa ter acesso a novas fontes de energia e, principalmente, energia mais barata. Obrigado, Karine. Voltamos no próximo programa. Obrigada, Baggio. Até o próximo programa. Agradeço também a você que nos acompanhou até aqui. Semana que vem tem mais Bom Dia Rural, às 10 horas na TV Sudoeste e a qualquer momento nas redes sociais. E claro, nós sempre te esperamos. Até lá!